Sejam bem-vindos a mais uma parte da Capoeira do Duro, tô aqui no canal do Zang. Então na última parte a gente pegou o Santuário de Kane. Que já começou dando uma bela travada fenomenal. E a invasão do Arkion chegou e com isso vem os exércitos do... Dos Servos do Caos aqui de cima. Temos esse exército aqui, temos esse aqui em cima. E eu tô trazendo o exército de Eltariel junto com a Dritia para brigar com as forças do carro principal lá em cima. Só que o problema é que aqui embaixo nasceu os exércitos de Bjornlin. Eu não estou em guerra com eles ainda, então eu acredito que seja sem problemas da gente não deixar exércitos aqui perto. Mas em todo caso, temos o exército aqui do Akka, que está sendo recrutado para a gente se defender. Então, Arwen, a primeira coisa que eu vou querer que você faça é tentar fazer uma emboscada, só que você está sendo vista, então tá uma droga. Porque você sofre desgaste aqui, região congelada. Aqui acho que é porque a corrupção está bem alta, né? Na passagem das montanhas. Aí realmente complica. Então eu vou acampar aqui por enquanto, porque eu tenho que esperar os outros exércitos chegar, porque se eu cair no meio e esses dois exércitos me atacar, eu não sei se eu consigo defender. Tá, Durto, acho que eu já te movimentei nesse turno, né? Então acho que só me resta passar o turno. É, então, vamos passar o turno. Daqui a pouco nossos exércitos chegam ali e a gente pode, se tudo der certo, aniquilar a invasão de uma vez. Aí depois que eu fazer destruir essa invasão, eu vou lá atacar os elfos negros nas províncias dele, né? Porque me pediram para pegar as cidades lá para ver se cresce árvore. A gente vai descobrir. E depois que a gente descobrir isso, eu vou fazer a missão da batalha final com o Durto. Aí a gente pode dar essa campanha por encerrada e eu posso focar na dos anões e na dos Alans. Na verdade, só na dos anões e a dos Alans só vai subir no de sábado, né? Caso você não viu o comentário que eu coloquei no vídeo. É, os episódios da campanha dos Alans só vai sair de sábado, por enquanto, enquanto essas campanhas estiverem em andamento. Então eu vou focar na dos anões para acabar ela logo, que ainda tem bastante cidade pra gente pegar, bastante coisa para fazer. E depois começar dos Guerreiros do Caos até lançar a DLC de Norska, que é esse mês. Aí todos os exércitos do caos vindo por mar, são quatro exércitos ao todo. Tô até pensando em abandonar minhas cidades ali de cima e voltar com o Durto, já que as tribos Norska. É, no momento não vou conseguir ficar segurando o exército do Durto lá pra pegar o resto das cidades que falta, né? Se eu ficar lá, eu só vou dar mais chance do Kala destruir mais cidades. Destruíram um clã esquisito, muito bom, menos Skavens nesse mundo. Pelo menos os Skavens somem de vez, né? Ao contrário da hemisfera. Bem que só falta duas cidades para destruir Varg, né? Acho que eu vou ficar ali com o Durto mesmo. Eu vim até aqui agora, né? Voltar só para os exércitos do caos. Não é uma emergência, eu tô com um exército indo para lá. Mas não vou conseguir entrar muito nos continentes. A Bjorn ele até gosta de mim. Mais ou menos, né? Já que eu tenho tratados com o Império e eles estão em guerra com o Império. Ah, o Luffy volta mesmo porque a coisa vai ficar feia pra você. Tá, se ficou em acampamento eu vou pra cima. Eu só não quero cair em emboscada. O resto.
E eu quero ver pra onde os servos do caos vão também. Os fantoches estão muito longe de mim pra eu me preocupar. Vamos ver. Tá, um vai desembarcar ali, dois estão vindo pra cima de mim. Ou pra cima do Império, né? Mas provavelmente pra cima do Império. Vou até tentar pegar as coisas da Marcelina, porque se a gente não destruir eles aqui, eles vão querer ir pro meu continente, né? Então acho que eu vou fazer o seguinte. Na verdade, deixa eu ver primeiro se eu alcanço com o exército dela. Eu acho bem difícil. É, eu não alcanço. Não alcanço nem a cidade que eu queria pegar. Ah, não posso usar caminho subterrâneo, que limita minhas opções. Então vamos vir até aqui, eu vou pegar esse portão logo. Deixa eu ver aqui no seu exército, AK, recruta e alguma unidade que demora só um turno, tem? Com 4 Dreads, só para dar espaço. Ou mais arqueiros? Acho que mais arqueiros é melhor. Quanto mais arqueiros, mais a gente consegue atrapalhar as forças do caos. E ali só demora um turno. Cavaleiro do Falcão, tá demorando só um turno também pra ser recrutado, então. Cavaleiro do Falcão, e é isso aí. Durto, acho que você já alcança o monolito, então vamos pra lá. Vamos logo porque a coisa tá esquentando ali atrás. SMA. E agora só falta o Mole das Serpentes. Correto? É, depois só vai ter a tribo de Bjorn, que a gente não tá em guerra ainda, então não é problema nosso. Bom, o acampamento deles estava escondido aqui, né? Posso tentar ir pra lá, mas se eu não achar, esse exército aqui vai me alcançar. Eu vou esperar meu exército chegar, mas senão eu vou fazer alguma coisa errada e vai complicar pra mim. Bom, eles estão ignorando todas as minhas cidades, então é muito bom pra mim. No próximo turno, se tudo der certo, a gente ataca o portão. Acho que a gente vai alcançar. E ganhamos uma proteção aí pra gente. Calfrans, eu vou mandar você atacar esse exército aqui. Não decepcione, Karak-Ziflin, você também está em guerra com eles, está com o outro. Coordenando os aliados para atacar aqui, que senão eles não vão fazer nada. Kislev, essa manada do caos. Vocês, o exército Sigvald. Vou continuar atacando as unidades dele para ficar mais fraco para vocês. Beleza. Tá tudo machucado as deles. Ostrand pode vir ajudar aqui. Você não está em guerra com eles, como assim? Aí você me complica, Ostrand. Eringrad, cadê seus exércitos? Aqui é Kislev. E Eringrad, você está em guerra com eles, vai lá. Qual mais aliado meu que posso mandar? Você está em guerra com os Guerreiros do Caos, Barakvar, então. Vem pra cá, ataca esse aqui. O que mais? Karak-Kadrim. Também está em guerra com os Guerreiros do Caos, então vem pra cá e ataca o mesmo cara. Tala Beckland, você está em guerra só com os Servos do Caos, então vem pra cá e ataca esse cara aqui. Teclas não, tá, você não. Confederação de Luxemburgo, você está em guerra com os Guerreiros do Caos, então sobe aqui e ataca esse aqui. Do Arquio. Eu duvido que a maioria vai, por onde eu tô pedindo, mas não custa a gente tentar. E eu ainda não posso usar a emboscada, que limita bastante minhas opções. Aqui também não ainda. Eu vou ficar aqui, eu vou acampar. Vou aguardar aparecer algum exército aí. Vou vir pra cá tentar bloquear essa galera ali. E passo o turno.
Império tá recuando. Fracasso crítico? Não, só fracasso. O agente dele sumiu. Mas o exército tá bem junto ali agora dos guias do caos, hein? Tá. Vai ser puxado essas batalhas. Aí sim, libertou a facção do Tyrion. Muito bom, Teclas. Com todo prazer, vamos ver o que vocês vão fazer. Se não atrapalhar a minha pegada do vórtice ou do portão ali, já tá ótimo. Quem desacelera, porque é bom saber o que o Maior do Caos vai fazer. Kislev tá indo pra cima deles. Kislev derrotou os dois exércitos, muito bom, caramba. Aí sim, Kislev. Você não sabe quanto você me ajudou agora. Império destruiu um exército de servos do Caos. Tratado de paz com vocês. Vocês querem 6 mil, vocês estão em guerra? Ah, por mim. Mil pra mim é nada. Cólera divina, forja da perdição. Os deuses dos seus inimigos interviram diretamente na nossa vida. Estão propagando a destruição pelo nosso reino. Como enfrentaremos a ira de um deus? Com outro deus? Caminho subterrâneo até aqui, Durto. Você não alcança pra atacar ainda, infelizmente. Aqui pode botar guarnição. A minha renda tá um pouquinho negativa agora por causa desse exército aqui. Mas pelo menos está pronto agora e a gente pode ir lá caçar esse servo do caos. Mas primeiro vou pegar aqui o exército da Marcelina e vamos atacar o portão da Fênix. Eu nem precisaria lutar, mas é bom a gente lutar, né, para ter alguma batalha no vídeo. Vamos salvar aqui. E bora lá. A gente não pode conseguir equipamento de cerco, né, porque nenhum portão deixa você construir equipamento de cerco, mesmo sendo batalha murada. Por que eu não sei, mas é assim. Bora lá. Começamos com 11 ventos de magia, dá pra tentar pegar um pouquinho mais. Beleza. O primeiro passo vai ser derrubar o dragão que eles têm, então já vamos separar os cavaleiros de falcão aqui. Marcelina fica aqui atrás, toda minha infantaria aqui na esquerda, a gente vai atacar por esse lado esquerdo. Arqueiros um pouquinho atrás. Vamos começar. Tá, primeiro passo, Shadowdance, vocês conseguem brigar com o Guarda Negra de Nagarondi numa boa. E as guerreiras elegantes também, então vem pra cá. Patrulheiros da Mata Virgem, vem pra cá. As carrascas de Harganeve vai ser bem difícil de vocês matarem, então vamos ficar todo mundo junto aqui. E deixar os arqueiros fazer um pouco do trabalho, né? Os cavaleiros de Falcão, o dragão deles está lá dentro, então vamos entrar lá e metralhar ele de flechas. Marcelino, acho que não temos infantaria no chão, então você vai ter que aguardar um pouco. E um pouco de atrás mesmo, porque se o dragão deles pegar você, não vai ser legal. Temos aqui uns
Cavaleiro de Gélidos. Sim, eles montam os dinossauros dos Homens Lagarto. Eu não sei bem a explicação como é que eles conseguiram domar, né? Mas, ok. Vamos acertar essa guarda negra aqui. Que é que tá mais fácil de acertar. Se bem que eles estão descendo o muro, então deixa quieto. Vira nesses carrascos aqui de Harganeth mesmo. Não persigam ninguém. Guarda Eterna já pode subir aí. Não precisa esperar sinal de ninguém. Que a coisa vai esquentar. E aí, todo mundo atirando no dragão aí, faz favor. E tem uma lança-setas atirando a gente ali também. Tomar uma baforada da Hydra e do dragão. Os dragões a gente tem que derrubar, velho. Estamos aqui. Shadow Dancer joga um ataque em área em todo mundo aí. Tem um andar tipo lá atrás, eu não vi. Mal. Eu não vou ficar perto da Hydra, vamos só focar no dragão. E a Hydra também tem buff e tem três Hydras nessa guarnição, né? Então a gente tem que tomar bastante cuidado. Cada buff é fatal. Marceline, acho que agora você já pode ir pra frente. A Hydra tentou jogar um buff aqui no muro, mas sem sucesso. As bruxas aqui estão apoiando o horror da gente. Vem lutar com a gente só de roupa de baixo também, né? Cada um Dancer distribuindo porradão e o dragão deles arregou. Tá fugindo da gente. Vamos colocar os nossos arqueiros no muro aqui. Tem Marcelina, vamos ir lá jogar uma magia nesse lança-seta ceifador que ele tá me enchendo o saco. Vocês todos podem vir aqui ajudar, porque é complicada a situação ali. Joga uma apóstase nas Shadow Dancers para se curarem. A Hydra tentou jogar uma baforada em mim aqui, mas falhou. Agora é difícil vocês acertarem, que eles estão fugindo. É, eles não estão segurando mais a parada. O dragão deles morreu, então agora a gente pode focar na Hydra. Mais um ataque em área das Shadow Dancers aí. Não dá pra ver nada com essa magia, mas ela causa dano. E é só a infantaria de último nível que fica nesse portão aqui, não importa a facção que pegue, é só a infantaria de último nível que fica de guarnição. Quem tá aqui ainda, o lança-setas, não é ele que eu quero, quero essa Hydra aqui. Essas duas na real, né? Então vai uma em cada. E arqueiros, pode se posicionar aí porque já dá. Marcelina vai perseguir essa guarda negra que tá fugindo. Não quero dar chance de sair de baforar na minha infantaria, não. Agora expulsa a galera daí, eu preciso do muro. Só sei porque meus arqueiros estão na linha de frente, mas ok. Mais um ataque em área aí. Opa, a guarda negra voltou, sai daí, Marcelina. Eita, sai daí urgente. Caraca, se não tivesse me curado eu ia morrer agora. Mas focou todo mundo ali, velho, na Marcelina. Volta aí e se cura, minha filha, porque você apanhou horrores ali. A gente pode descer lá e pegar essa bruxa da morte agora.
Os arqueiros podem dominar o muro, que é nosso. Vai até pro outro lado lá já, porque a gente acerta os cavaleiros de sangue frio. Liga correndo. Dá mais uma cura em você mesmo, hein, Marcelino? E vai pegar essa bruxa da morte antes que ela volte. Eu poderia usar essa tormenta aqui, mas é só para unidades voadoras. Eu podia ter usado o dragão deles. Vacilo meu. Essa escola de magia dos nobres, eu confesso que eu não sei usar muito bem. Saciamento de almas, nem sei o que faz. Explosão poderosa, forte contra múltiplos combatentes. Vamos testar. Só sai da frente aí, né, gente? É, um canhãozinho, ok. Acabou a munição dos meus cavalos de falcão ali. Os que sobraram para atirar ali. Vamos acelerar até os arqueiros assumir a posição ali, porque a batalha já está ganha. Beleza, vamos encerrar. Vitória contestável. Beleza, vamos semear. O portão ele não é permitido você construir construções que dão dinheiro. Então só pode construir. Eu já nem sei como é que vai ser a guarnição disso aqui. Eu nunca vi portão dos elfos da floresta. Mas eu acho que, sei lá. Mas porque das duas eu vou colocar as duas que dão mais guarnição aqui. Marcelina, vamos colocar para você canalizador arcano. Espero que ele exercício do servo do caos ali não escape. Então, vou mandar o Império atacar ele aqui, já que eles atacaram o outro, ganharam. Kislev, muito bom trabalho aí no que você fez. Só que agora a gente tem ameaça maior aqui. Primeiramente, vamos passar a Arwen pra cá. O exército do Sigmund está bem machucado, mas ele está se curando, então tem que continuar machucando. Vamos colocar a aljava ilimitada. Durtu, agora você vai destruir Varg. Não, só no próximo turno. Aqui vamos tentar bloquear o exército aqui. Não tem alcance ainda, mas já a gente consegue. Eutariel e Dritcha vai demorar uns 4 turnos, 5 para você chegar perto ainda. Ah, o Império parece ter ido pra cima do exército que eu pedi. Ainda bem. E vocês, guerreiros do caos, pra onde? Falta só os seus exércitos e acabou essa invasão. A janela, né, que o cachorro tá se empolgando. É, o Tegras liberou a facção de Lothar só para fazer confederação no turno seguinte. Bizarro. Agora acelera. Bom, é zoado se os Elfos da Floresta puder ter uma guarnição gigante no portão, hein? É um negócio bem importante. E a Morath tá chegando perto aqui também. Talvez a gente tenha que enfrentar ela no portão. Mas é melhor enfrentar ela no portão do que fora dele. Ela pode vir com os dois exércitos ali que não vai dar nada.
Nordland, pacto de não agressão, com certeza. Estado de paz, é, por que não? Você já não tá mais em guerra com ninguém, só com caos, então não tem por que a gente ser inimigo. Erengrad, me diz que você está indo atacar o rei Sigvald. Tá, você tá. Excelente. Destruir as fantoches do caos, acessar as tropas, com certeza. Se você estiver lutando contra o caos, pode ter certeza que a gente vai ser aliado. Se vocês quiserem imaginar qual vai ser o grau de dificuldade da campanha do caos, imagine a situação contrária. Tipo, aqui eu estou sendo aliado de todo mundo contra o caos. Imagine quando eu serei o caos. Aí, Varg, acho que você vai correr. Não vai? Olha, corajoso, hein? Tá, os servos do caos vão ser destruídos já já. Estão fazendo cerco ali. Todo mundo se movendo contra as forças que eu pedi. Deixa eu ver o negócio aqui. Cadê o evento que apareceu que eu perdi? Acho que é só excedente populacional. Então. A Drit continua subindo lá. Você também, Arwen. Se eu mandar você chegar muito perto, o Cold Lake vai querer te atacar. Então vamos tentar vir até aqui, no limite. E vamos acampar. Durtu, tá na hora de eliminar Varg para sempre. Já encheu muito na nossa paciência. Então, tchau, Varg. Semear e facção destruída, Varg, finalmente. E agora tá na hora do Durtu voltar lá e distribuir pancada de madeira na cabeça de Guerreiro do Caos. Então você ataca os exércitos do Sigvald mais uma vez. Quero que ele tenha força nenhuma para enfrentar aqueles leve. E depois vai começar a atacar os exércitos do Sartorael e do Archeon, que senão complicou pra gente. Muito bolado que o Ostland não tá em guerra com eles. Como, velho? O mundo tá acabando e a galera pensando ainda se vai entrar na guerra. Bom, pelo visto. Por enquanto tá bem tranquilo aqui, mas vamos ficar de olho nesses exércitos de Bjornden, que vai que eles decidem declarar guerra na gente. Melhoria de povoado no conclave, não vou melhorar. Aqui tudo certo. Tá Marcelina, vamos ver como é que tá a situação do portão lá da guarnição. É, a guarnição só tá alta por causa das construções, porque o portão que devia ter dado muita guarnição não tá dando, sei lá por quê. Mas vou ficar aqui aguardando a Morath pensar em atacar a gente. Porque é onde eu tenho mais vontade de enfrentar ela. Não consegui bloquear o exército do Kodlek. Tadinho dos anões de Karakadagak. O Império chegou em peso ali no Vórtice. Não acredito que o Sigvald conseguiu ganhar ainda. Mas você tem um exército de Kislev ali que eu espero que ataque o exército dele agora. Se não atacar, eu vou ficar bolado, hein? Por favor, Morath, ataque o portão lá para destruir seu exército.
Não vai atacar, só tá de guarda. Aliança militar, com certeza. Sim, eu ganho mais ambares. A situação está tensa e dramática para Karakadagak. Eu nem vi se quis leve destruir o Wizard do Sigvald, porque eu esqueci de desacelerar, mas eu acho que sim, porque assumi a bandeira dele aqui. Mas eu espero que sim. Ah, isso vai me encher de orgulho, hein, Kislev? Pacto de não agressão ao vampiro aí já é demais. Bjorn movimentando seus 3 mil barcos. E os servos do caos foram destruídos também, muito bom. Tá, primeira coisa, eu vou já voltar com o Durtron, que precisa do mais forte espírito da floresta aqui para ajudar. Vai demorar um bocado para você chegar, mas uma hora você chega. Duloric, eu acho que eu não preciso mais de você aí, então pode sair. Posso até voltar a cobrar renda aqui. Tá. Kislev, você perdeu, é isso mesmo? Não acredito, Kislev. Então vamos ficar atacando as unidades dos outros exércitos agora. Aqui tem dois exércitos, do Ark e um do Kodlek. A guarnição de Karakadagak não tá das melhores, senão eu já me jogava lá e ajudava eles. Mas já que não temos essa opção, então é só a gente aguardar. Eu não tenho batalha relâmpago com o Karin, não, né? Se eu tivesse, dava pra pegar um exército isolado. Pra pegar os dois juntos, eu não sei se eu consigo. Só vou saber tentando, né? Será que vale a pena o sacrifício? Ah, meu, eu já tô aqui, né? Então, vamos bloquear o exército do Kodlek. Não consegui. Vamos vir até. Aqui, eu tô realmente com medo de pular ali e morrer pro Arkhan. Então eu vou andar mais um pouquinho. Se eu pegar seres isolados, beleza, mas dois juntos. Dois seres lendários contra uma. Que nem é lendária. Mas isso aqui parece interessante, ainda gerados por portos mais 200%. Aí nossa renda vai subir absurdamente. Que nada, eu estaria com os turnos para vocês chegarem ali. Eu preciso urgente de vocês. Vem por aqui, porque é onde eles estão indo mais rápido, né? Vem pra cá também, eu estaria. E. Pastor. Posso oferecer assistência? Vou mandar o Império voltar aqui para ajudar contra o caos agora, ver se eles vêm, né? O caos provavelmente vai devastar Karakadagak. Sartorael vendo minhas cidades extremamente vulneráveis, não resistiu e tá vindo para cima. Logo menos vocês vão esbarrar no Durto se vão se arrepender de estar aí.
Rochland quer entrar em guerra com Eringrad. Por quê, velho? Mano, o mundo tá acabando e vocês querem brigar entre vocês. Que lógica dessa inteligência artificial, velho? Eu realmente não entendo essas decisões de declarar guerra aleatoriamente sem motivo nenhum. Cara que é azul, linha de defesa, bora. Kislev atacando os Skavens. Em mim. Ok, Durto, cadê você? Onde você tá? A minha habitantes chega mais rápido ali? Não, então continua em marcha mesmo. Aqui vem um pouco um conclave. Bom, aqui eu vou lutar todas as batalhas de cidade, para tentar machucar o exército deles. Nunca vai conseguir fazer muita coisa, mas dá pra gente tentar. Vai atacando as unidades dele aí, sem parar. Ganhou 2 pontos, vou em proteção de Hoef. Tá, o outro exército aqui desistiu, né? Então vamos tentar vir até aqui, ver se os dois vêm pra cima da gente. Pode ser a última batalha da Arwen por causa disso, mas eu tenho que tentar, gente, salvar os anões. Sol Púrpura, vamos aumentar você por mais um nível e quem sabe a gente consiga dar dano em área nos dois. Kislev, você tem que vir aqui atacar o Archeon, Império, você Império. Império, Império, você está em guerra com o Rochland, né? Eita, por que tá trocando a facção? Eu só quero subir o mapa. Bom, Império, vem aqui e ataca esse Wastemount aqui então. Vamos se livrar de Rochland, já que eles não querem ajudar. Dritia, Dritia. Vem pra cá, Dritia. Notariel também. Nossa, danificada aonde? Ah, aqui. Então, Aka, eu acho que você não vai fazer nada agora. Achei que ia ter algum exército pra soltar aqui, mas me enganei. O da Marcelina não vou mexer por enquanto, eu quero ver se a Morath fica parada ali enquanto o Tyrion reconquista o resto e o Império vai destruindo o resto das cidades. Vamos lá, Caos. Temos aqui a primeira batalha contra o Sigvald, então aí eu vou lutar, obviamente, não vai durar quase nada a batalha, mas alguma unidade dele eu vou matar. Tá, vamos colocar os Cavaleiros de Falcão aqui na direita para pegar o Canhão dos Infernos dele. Meus Cavaleiros montados na esquerda. Meus Arbóreos junto com as Dritz aqui na frente mesmo. Agora Perpétua logo atrás. Arqueiros na lateral esquerda. E vocês via. Não é via guarda, né? Bater dois da Floresta Profunda na direita. Vou começar aqui. Já vou começar trazendo a galera para cá. Vocês aqui. E vamos tentar causar o máximo de dano possível no maior quantidade de unidades possível. Já vamos tentar tirar as Cavaleiros do Caos aqui. Daqui a pouco vai ter magias à nossa disposição. Mas enquanto isso, arqueiros podem acertar essas crias do Caos aí. E vocês, os Trolls do Caos aí, que só tem 4. Sem se livrar dos monstros, o resto fica mais fácil. Ok,
que eu já vou jogar uma magia do habitantes da superfície, né? Tentar dar um dano em área aqui. Minha águia pode vir brigar com os salteadores dele aqui. Provavelmente não vai matar os trolls, mas machucar eles a gente consegue. Tem uma tonelada de pra cima aqui. Chance deles do caos mesmo. O canhão deles já era, então pode só atropelar eles aí. Cavaleiro de Falcão vem aqui e mira os guerreiros do caos. Vamos dar uma olhadinha no massacre. O Sigvald já está vindo aqui lutar. Essa criatura fenomenal aqui. Vamos ver se consegue eliminar esses guerreiros do caos ali. Não tá quase. Vou jogar um habitante da superfície aqui agora. Na verdade, o outro lado tá mais aglomerado, mas já foi. Vamos ver que eles querem vir pra cima. Vamos pra cima. Minha águia tá apanhando os cavaleiros do caos. Vamos tirar ela daí. Vamos ela brigar com os trolls ali. Vocês vêm pra cá. Aqui eles atiram aqui. Os cães do caos deles ali já era, tira vocês dois esses guerreiros do caos de alabarda. Consegue esses guerreiros do caos ali. Minha águia tá presa, vou ter que sair dali. Vou tentar dar um dano no Sigmund, vai, já que os falcões dão bastante dano. Causa ele seguindo a gente aqui. Todos os arqueiros mira nele ali se possível. Agora sempre dentro da superfície aqui no meio da galera. Não dá muito dano, mas machuca. Se voltou pra batalha, vai pra cima. Por favor, tentem matar esse cavaleiro do caos. Se tivesse algum jeito de a gente ter muro nas cidades, com certeza facilitaria a situação. Bem esses guias do caos aí, causa o máximo de dano possível que vocês conseguirem. Sigvald tá vindo. Na verdade vamos focar todas as flechas no Sigvald, que tal? Sem o Sigvald vai vir um general mó fraco depois e talvez a gente tenha mais chance. A águia também pode me ajudar aqui a bater no Sigvald, se possível. Mas eles entraram com 900 unidades e agora estão com 300, então eles realmente se machucaram bastante aqui lutando com a gente. Não é assim, Sigvald, levanta seu escudo aí porque flecha não falta. E agora tem uma águia pra te atropelar aí também. Bom, volta a tirar na infantaria ali já que Sigvald está meio ocupado agora. Daí já era, tira os outros guerreiros do caos. Opa, Sigvald ficou bem machucado aqui nesse combate. Vou só acelerar agora porque eu só tenho as unidades arqueiras, então vamos ver se a gente consegue machucar ele de vez. Tá quase, tá quase. Machucamos o Sigvald, muito bom. Para uma guarnição pequena já fez mais do que possível. Vocês passam para o outro lado aqui, temos umas unidades para perseguir. Beleza, esses aqui já era. Pega esses guerreiros do caos agora.
Via guardas, vocês podem vir aqui brigar com esses cavaleiros do caos. Ou briga aqui mesmo, tanto faz, vocês vão morrer. Tenta destruir essas crias do caos aí. Falta duas. E aí, matou todos. Muito bom. E acabou. Derrota acirrada. Beleza, a gente perdeu, mas eu vou machucar bastante o exército do Sigvald. O Archeon decidiu vir brigar com a Arwen. Eu não sei se eu consigo ganhar dele, mas é melhor enfrentar ele sozinho do que vir com o Kodlek junto. Então eu vou tentar. Vamos salvar. E bora lá. Começamos com 22 ventos de magia, vou tentar pegar um pouco mais, vou precisar de usar bastante magia nessa batalha. Ok, não veio muita mais, mas tá bom. Tá, a única unidade que ataca de longe que eles têm é o canhão, então eu vou posicionar as unidades aqui, bem pra trás, já que eles estão atacando, eles vão ter que vir pra cima. Vocês aqui, cavaleiros selvagens, eu quero dois de cada tipo, de cada lado. Aí. Dodan fica aqui na linha de frente cuidando. Homem-Árvore aqui. Marcelina pode ficar aqui na frente. Cavaleiro de Falcão também. Arqueiros. Vocês se ficar na frente vai ser muito arriscado, então fica aqui atrás. Cavaleiro Selvagem mais pro lado aqui, porque vocês vão brigar com os cavaleiros do caos deles. Aí. Vamos pra cima agora. Bem pra cima mesmo. Marcelina também vem pra cá. A gente tem que dar o máximo de dano possível antes deles chegar na gente. Principalmente nos escolhidos. Que são esses carinha aqui de armadura bonita. Pô, não ataca minha zaga, velho. Aí os dois erraram. Vamos lá, Marcelinho. Você consegue já jogar aqui o Sol Púrpura? Consegue, então joga. Tomar um pouquinho do próprio remédio de vocês de magia. Tá, pelo menos uma unidade de guias do caos já arrebentou aqui. Cadê o Arqueon em pessoa montado no seu cavalinho? Eu vou baixar o mod, né, quando for jogar com os guias do caos, vai deixar o Arqueon montado numa mantícora do caos. Se tiver esse mod pro segundo jogo, não lembro se tem. É muito caído. Eita, tomei uma bola de fogo do Arkham. Fiquei moscando ali. Muito caído o Escolhido Eterno montar num cavalinho. Agora que ele está aglomerado, está em cooldown minha magia. O canhão dele está quase. Vou jogar outra bola de fogo aqui em mim. Vamos ver se eu desvio. Beleza, desviei. Os infernos está quase. Dá pra gente perseguir aqui em corpo a corpo o que sobrou e focar nas crias do caos. Eu vou até puxar a galera, acho que mais pra cá. Vocês todos aqui. Encosta nessa pedra aqui. Aqui, deixa eu deixar em slow motion pra dar tempo de eu fazer qualquer, né? Aí toda a minha cavalaria fica do lado esquerdo, direito aqui no caso, né? Homem-Árvore aqui. Dodan aqui. Beleza. Tá, Arwen, tem medo de perseguir esse canhão aí, porque a gente tem que focar em outras coisas. Tipo o Arqueon. Ele já tá com dois sobrando só, né? Então a gente pode ir lá e jogar outra magia, que vai sumir de qualquer jeito. Acerta o Arqueon, ignora o resto. Não quero que ele fique soltando magia na gente. Beleza,
Bom, os Cavaleiros do Caos já decidiram vir se matar aqui, então vamos receber eles, né? Vocês vieram lutar na minha floresta, velho. Vocês acham que vai ficar fácil pra vocês assim? Outros Cavaleiros do Caos já vieram aqui apanhar. O outro grupo de escolhidos que tá aqui atrás, vou ter que esperar ele se aglomerar mais um pouco pra fazer alguma coisa. Enquanto isso, vamos jogar um parasita no Archeon pra ele tomar mais dano. A minha árvore vai ajudar ali. Um cavaleiro selvagem vem aqui ajudar. Archeon com metade da vida. Vocês vão ajudar aí com esses cavaleiros do caos, vocês têm gente grande. Então é mais fácil para vocês. Bom, vai aglomerar um bando de unidades aqui agora, então vamos jogar um sol púrpura ali. Tentar tirar minha cavalaria dali também. Pelo menos uma parte dela eu consegui tirar. O Arkham veio brigar com o meu Homem-Árvore, ele é forte, ele consegue. Vocês vêm pra cá, Dodan atira ali uma flecha de cornos no Archeon. Muito bom, tá quase morto, joga o debuff nele, flecha nele. E acho que já era você, Arkham. Arkham morreu. Arqueiros, por favor, mirem nessa parte aqui, que tem as crias do caos. Vocês vem flanqueando aqui, Dodan vem flanqueando aqui. A minha árvore vem ajudar essa bagunça que tá acontecendo aqui. Vou reduzir a armadura de todo mundo. Aí a gente tem mais chance de dar mais dano. A galera vem aqui brigar com nossos arqueiros, não vamos deixar, vamos pra cima. Mas a gente tá querendo correr já, né? Tem um grupo de escolhidos aqui que tá lutando ainda com força. Quem correu, vocês perseguem. O Cavaleiro de Falcão acabou a munição de vocês, então vai perseguir alguma unidade, qualquer uma. Vitória, nem acredito que ganhamos do Archeon. Para quem odeia o caos como a Arwen, segundo a história dela, é uma mega vitória. Eu só perseguir o máximo possível aí, porque não podemos deixar a maioria escapar. Né? Possivelmente o Coldplay que vai querer atacar a gente agora. Vendo que o Archeon perdeu e a gente tá do lado do todo. Então o grupo de escolhidos deles conseguiu fugir, os guerreiros do caos também. Ali tem um grupo de cavaleiros do caos e uns trolls, né? Então acho que é só isso mesmo que dá pra perseguir. Vitória acirrada. A gente perdeu uma unidade, eles perderam várias. Vamos matar os prisioneiros, ganhamos bastante spoilers. Tá, o Kodlik não vai poder me atacar porque ele devastou a cidade. Mas infelizmente o Krakadagak foi destruído. Tá, a gente ganhou o atributo Assassino da Perdição por derrotar o Archeon. Então agora a gente é imune à psicologia com a Arwen. E mesmo que o Escolhido Eterno desperte novamente, ele sempre será obliterado. Isso aí.
Se a gente tivesse campo aberto, ia ser bem mais difícil enfrentar o Archeon porque ele tinha muita cavalaria. Como a gente estava no subterrâneo, no caso lutando na floresta, além de a gente ter vantagem, acho que em liderança por causa disso, normalmente a gente sempre ganha um atributo de vantagem nisso. Ele não tinha muito espaço para circundar a gente com a cavalaria dele, então foi bem mais fácil de controlar a batalha. Mas se fosse campo aberto, eu tinha quase certeza que a gente perdia. Beleza. Arwen, eu preciso tirar você daí porque o Kodlik vai vir pra cima de você com força agora. Não que o exército dele esteja forte, mas. Vamos ver se pelo menos eu consigo eliminar esse aqui antes de eu. Eu vou ter que lutar de novo pra eliminar ele de vez, né? Então vamos lá. Vamos lutar mais uma vez, porque senão eu vou perder meu exército. Começamos com 3200 de magia, tá ótimo. Cavaleiros de Falcão, vocês vão lá tentar derrubar os trolls pra mim e o general deles, inclusive. Infantaria pode ficar toda aqui na frente. Não precisa espalhar muito, afinal vocês não têm grande quantidade, né? Arqueiros, vem pra cá. Meus cavaleiros selvagens, vem pra cá. Grupo 2. Homem-árvore fica bem atrás quando você tá machucado. Doda aqui. Patrulha da Mata Virgem aqui. Arwen aqui. Ok, vamos começar. Cavaleiros do Falcão, vamos lá pra cima. Tem que tomar bastante cuidado com os cavaleiros do caos dele, então já vou ver se consigo eliminar alguns. Aqui eu posso trocar pra Escola das Trevas, né? Só clicando na setinha aqui embaixo. Então eu vou usar mais as trevas aqui do que na morte, porque na outra era mais em área que eu queria usar, né? E aqui eu queria mais essa magia aqui do Vento Gélido. Ou a do Vento Cortante também, que é muito boa, né? Depende da situação. Aqui, por exemplo, eles estão andando para cima, então o vento gélido vai dar mais dano, eu acho. Nem que são escolhidos, né? Então eles quase não vão tomar dano de jeito nenhum. Vamos jogar um vento cortante aqui. Aí eles vão tomar dano cortante aí. Isso se a magia me ajudar aí com o plato certo. Né? Eles fugiram, maravilha. Bom, os cavaleiros do caos decidiram vir pra cima dos meus cavaleiros, então já vamos tirar eles da jogada aqui de vez. Dessa vez, por favor, não deixe nenhum deles fugir. Os cavaleiros vieram atacar a gente aqui pela lateral, eu não vi. Vacilo mesmo. Doda já pode atirar ali no senhor deles. Recue, cavaleiros selvagens, porque a galera tá vindo com tudo pra cima de vocês. Meu homem-árvore pode me ajudar aqui. Deixa eu ver. Não, na verdade é melhor você ficar quietinho mesmo, porque o negócio tá perigoso. Doda, vou ter que jogar uma flecha de cornos ali na frente, naquele cara. Importante aqui, lateral. Todos os meus arqueiros possíveis mirem nesses trolls do caos aqui, ou na verdade nesses escolhidos. Vocês vão perseguir aqueles trolls do caos ali. Vou também ajudar aqui. O general deles já morreu. Posso tentar usar um vento cortante aqui, mas vai ser muito arriscado. Então é melhor não. Acho que só reduz o ataque, a resistência da distância. Então vamos usar uns escolhidos aqui e deixar os arqueiros atirar neles. Os caras de falcão.
carne pelo Zemor. Não, não pousa aí, tá maluca? É muita vontade de morrer. Vamos usar um vento cortante aqui. Vento cortante não, vento gelo. Os cavaleiros vêm pra cá, tô com aquelas guerreiras do caos aqui que estão quase mortos. Agora sim, acho que eu vou jogar um vento cortante aqui. Mesmo pegando alguma das minhas unidades. Pegou mais deles, então tá ótimo. Dodan, toma cuidado, sai daí. Vocês podem perseguir aqui. Um em cada unidade, vai fugir, vitória. Então vamos certificar agora que a gente não deixe muitos deles fugir. Principalmente os escolhidos. Daqui 10 segundos eu posso prender a humanidade com o Doda, então já vou preparar para prender aquela ali. Prende essa galera aí. Aqui tem 15 unidades restantes, aqui tem 6, daqui a pouco vai sumir de qualquer jeito. Por favor, eliminem os cavaleiros do caos aí, que eles são os mais chatos. Corridos ali estão quase. Vamos acelerar aqui mais ou menos. Dez restantes. Tem um restante, então sai daí, cavaleiro do falcão. Vem pegar esses escolhidos aqui. Aqui já perseguiram. Os cavaleiros do caos também já foram perseguidos. Dois escolhidos aqui, aqui dois guias do caos. Falta só vocês. Vitória incontestável. Tá, a gente perdeu três unidades por completo, mas a gente matou praticamente o exército inteiro deles. Posso até tentar atacar de novo. Só deixa eu... Tá, já andou, então agora vai. Ia testar a movimentação ali, mas deixa quieto. Deixa eu ver até onde o Kozla que me alcança. Longe, muito longe. Acho que aqui ele não vai me alcançar. Qualquer coisa que Slave tá do meu lado também, então tomara que eu consiga salvar. Bom, dá pra colocar mortalidade nela aqui agora e ela não morre. Só perdemos o exército. Aqui vamos colocar agora. Ganhar poder. E roubar almas. Dodan, pra você vamos colocar uma rigidez calejada. E mais vida. Ok, Durto, cadê você? Tá, você ainda chega mais rápido em marcha, então vamos indo. Nossos exércitos já estão chegando aqui, os outros. Eu estaria eu aqui. Pelo menos um exército deles já foram, falta três. O Dritia vem pra cá pra pegar aquele ali. Tá aqui no Vortex, eu tô bem tentado a deixar a Morath me atacar. Sempre não é nem a Morath, né? A Morath tá aqui. Deixa eu ver o que eu tenho nessa guarnição. Tem pouca infantaria. É meio difícil deixar essa galera aqui. O que dá pra fazer é o seguinte: eu posso colocar ela lá de fora, acampar. Vou recrutar aqui um qualquer aqui, pega essa Sylvie mesmo. E recrutar mais infantaria pra ela segurar aí os muros. Depois disso vai ser bem tranquilo pra ela. Vamos atacar as unidades de Sartorel de novo. Fracasso crítico louco, 70% de chance.
Aqui eu não tenho nem guarnição, então não vou nem precisar lutar, né? Esse episódio vai ficar um pouco maior que o normal, pra ver se a gente consegue eliminar já os exércitos do caos nessa parte. E não ter que passar pra próxima esse problema. Agora o nosso está em guerra com eles, finalmente. Bom, aqui eu tenho guarnição e você não tem o Sigvald pra te ajudar dessa vez, né? Então, obviamente que eu vou lutar. Ok, ele só tem uma unidade de cavalaria, então não vai chegar a ser um problema pra gente. Vamos já botar todo mundo aqui na frente mesmo. Todos os que eu consigo colocar, né? Via guarda, vocês podem ficar aqui que vocês já acertam eles. Então fiquem aí, esses arqueiros aqui. Arbóreos, fiquem aqui. Drills aqui. Guarda perpétua atrás dela. Guerreiros elegantes aqui. E a nossa águia fica esperando aí. Primeiro passo, vamos eliminar esses cavaleiros de falcão. Ou cavaleiros do caos, né? Cavaleiros de falcão é meu. Vocês todos aqui vão pra frente. Já vai rolar aqui a primeira magia. Acho que eu acertei. Certinho. Arqueiro, vocês podem atirar nessa galera aqui. Já que a cavalaria já se jogou na gente. Minha águia, você não consegue brigar com o general deles, então vem brigar com esses trolls do caos. Esse exército encontrou a perdição deles. Achou que ia ficar brigando com a gente pra sempre. Não tá sem nada ainda. Ah, jogou um caveira flamejante na gente. Ah. Pena que não vai te salvar. Agora o perpétuo vai lhe ajudar ali. Hora de mais uma magia. Vamos jogar aqui. Minha águia pode vir ajudar 500 guerreiros do caos de arma grande. Vocês persigam os cavaleiros do caos dele ali, faltaria. Foca aqui. Arqueiros mirem todos esses guerreiros do caos de alabardo, porque eles estão de lado para vocês, então eles não conseguem se proteger muito bem. Só tem dois restantes, então eles morreram. Eu só tenho um cavaleiro, então eles também morreram. Arqueiros vão se movimentar um pouco para pegar as unidades mais fáceis. Vocês podem tirar aqui mesmo esses guias de caos de alabarda, estão de costas. O general deles já regou, alguns unidades deles também estão regando. Moleza. Vamos lá, galera, vamos perseguir. Principalmente o general deles, que eu não quero que ele saia vivo daqui, né? Morreu. Vamos ver se ele já tinha morrido mesmo. Tá, esse aqui ainda não, então todo mundo pra cima dele. Ele tinha 11 unidades. Mas agora morreu. 3, 2, 1, acabou. Vitória incontestável. Gosto assim, é uma batalha que não sobra ninguém do outro lado. Menos um exército. Bom, aqui eu realmente não tenho guarnição, então não vou nem tentar fazer nada. Nossa, ele tem 5 canhões dos infernos. O Kodlik me alcançou.
Aí complicou, não posso recuar, que Slave tá com reforço, mas infelizmente acho que vai ser o fim do exército da Arwen. Bora lá. Começamos com 30 ventos de magia, tá ótimo. Mesmo que a Arwen perca essa batalha, ela lidou com o exército do Arkhan sozinha, né? Então vale o mérito aí. Mas vamos tentar proteger o máximo de unidades possível que a gente conseguir. Esconder aqui a minha infantaria, quero deixar a Kislev cuidar dos problemas maiores. Como diversos canhões dos infernos que a gente tem que cuidar ali. Kislev tá vindo por trás aqui, vamos dar uma olhada nas unidades deles. Aqui temos o seu general, algumas. Não sei o nome das unidades porque é do mod, então não sei de cor. Mas temos aí a infantaria baseada na cultura russa de Kislev. Vocês podem mirar todos aqui em algum canhão dos infernos, né? Arwen, vento cortante no meio dos canhões dos infernos. Assim a gente já elimina uma grande ameaça aí. Vento gélido também. Fechar o combo. Agora é só vocês terminarem de matar. Estão atirando em Kislev, então vamos aproveitar essa deixa e sair com nossos arqueiros aqui e acertar eles por trás. Aguenta aí, Kislev. Estou tentando dar uma melhor aqui. Minha cavalaria também pode vir aqui ajudar a pegar o canhão dos infernos. Vocês podem mirar nesse. Tá rolando uma briga da cavalaria de Kislev com os cavaleiros do caos. Bom, as unidades monstruosas estão voltando, então vamos atirar nelas aqui. Marcelino, se prepare que você vai jogar uma magia na galera, se você quiser aglomerar. Sai daí, cavalaria. O perigo está iminente. Arqueiros, todos mirem no Kolek, por favor. Ele é muito grande, então é possível que vocês errem as flechas. Dodan também pode vir aqui ajudar, brigar com o Kolek. Onde eles se aglomeraram? Mais aqui, né? Então vamos jogar aí o Baumas. Essas três unidades aqui. Demora um pouquinho pra castar. Mas até que dá um dano bacana. Ok, Dodan, você tem que prender o Kodler pra gente. Prende o Kodlik. O Kodlik. Arqueiros, mirem essas crias do caos, estão indo pra cima de vocês. Aqui, Slayer, infelizmente, está tendo um dia difícil ali. É, agora sim era o momento de todo mundo estar mirando neles, mas eu tive que cuidar das crias do caos ali, que me atrasou. Flecha de cornos. Cavalaria de Kislev veio bravo em cima do Kodlek aqui, tentando vingar seus homens. Beleza, agora que todo mundo ali morreu, vamos voltar a focar no Kodlek. E vamos que tá quase, gente. Kislev infelizmente apanhou horrores. Mas esse aqui eu não vou deixar fugir não. Faz muito espiritual nele. Arqueiros atirem aqui, vocês mirem essa carruagem do caos ali. O Kodlek tá regando. Tem que trazer meus cavaleiros do Falcão aqui pra acertar ele, porque senão ele vai fugir.
A menos que eu consiga dar uma investida nele aqui com a águia mesmo, vamos ver. Vai, águia, um hit, um hit. Ah, fugiu. Droga. Bom, termina de matar o Pequeno dos Infernos. Prende essa carruagem aí pra ela ficar quietinha enquanto toma flash. E morre. Só uma, beleza. Aí, velho, vamos machucar tudo que a gente conseguir aqui com o que a gente tem mesmo. Que é a única coisa que a gente pode fazer no momento. Vocês vêm aqui e acertam esses trolls do caos agora. Arrow, e vamos jogar um vento cortante aqui. Quase não deu dano na galera. Vou usar isso aqui que me dá mais revela de magia, mas eu perco vida. Bom, agora que tá tudo perdido, vamos trazer todo mundo, né? Porque não tem como a gente ganhar isso aqui. Tá bom, a gente deu nosso melhor, que Slave também tentou e não deu. Acontece. Se matar no gigante ali pelo menos. Vamos lá, todo mundo se aglomera aí no meio pra morrer. E acabou, gente. Acirrada. Ok, infelizmente como a gente estava em marcha, nosso exército é perdido. Mas tomara que Gisleve consiga cuidar dele com esse exército e com o outro junto. Mas tá bom, a gente derrotou o exército do Arkham com a Arwen duas vezes e tentamos enfrentar o Cold Lake, mas infelizmente não tínhamos força mais. Aí a Arwen foi ferida, né? Como ela tem atributo imortalidade, ela não vai sumir. Mas eu não pretendo fazer ela voltar no momento, porque vamos considerar que o espírito dela está preso no Cavalo dos Tempos, por enquanto, se restaurando. Dodan também foi ferida apenas. Todos aqueles que merecem, sob o estandarte do Durtu, ganham a bênção de se curar com o espírito no Cavalo dos Tempos. É o que eu imagino. Vamos lá ver o que que Slay vai fazer. Nada. O exército dela tá machucado. Tribo, flagelo homem, obviamente que vai ajudar. Aliança de defesa, pagar, não vou pagar. Tem que ser aliança de muito benefício. Numas entre ninguém com os últimos defensores, vão ajudar. Saindo aumentou absurdamente depois dessa tecnologia agora, caramba.
colocar aqui agora esse aqui que reduz a manutenção das unidades bestiais. Durto, você tem um encontro com um passarinho ali, não é um passarinho bonitinho. Deltariel, como é que você tomou tanta atenção, minha filha? Ah, tá. Vem pra cá. Você vai vingar a morte da Arwen. Dritia, vem pra cá também. Não sei se a Arwen vai conseguir pegar o carinha ali, mas em todo caso. Se bem que nossa renda subiu bastante também porque a gente perdeu o nosso exército lá por inteiro. É mais isso do que outra coisa. These are dark times. Então aqui recruta mais uns desse aqui, recruta uns. Deixa eu ver. Na verdade, recruta essa de escudo aqui, que é bem melhor, né? Vai recrutar essa bagaça aqui. Recruta arqueiro. Marcelina, você já alcança essa cidade aqui? Aparentemente já, então vamos lá. Vamos construir algumas armas de cerco aí. Vou até trazer esse exército para me ajudar, então acho que vou fazer isso, já que não tem utilidade aqui no momento. Vamos ali ajudar o Vortex. Tá, só passar o turno. Agora que eu tirei o exército da Marcelina dali, acho que a Mora vai querer atacar. Bora, Império, eu quero ver o que o Caos vai fazer, não o que você vai fazer. Mas desacelerei, hein, jogo, não me zoa não. Arco tá correndo, Coleco também, na besta. Vou acelerar até a Morath, ver o que ela vai fazer. E aí, será que a gente vai ser atacado? Vamos. Bom, a Mora veio com o exército sozinho e nem tá tão forte assim, então vamos defender nosso portão, né? Ela tá bem forte. Ok, como eu disse, portão você não pode construir armas de cerco, né? Então a gente tem bastante arbóreos. Vamos colocar eles na frente dos portões aqui. Três de um lado, dois do outro. O homem-árvore fica desse lado aqui. A águia fica no meio termo. Tá, meus viaguardas. Desse lado eles têm uma hídrica, que eu não quero que fique viva. Então, por enquanto, minha infantaria espera atrás. Vocês três aqui vão ser a infantaria desse lado. Viaguarda, eu vou ter que dividir vocês para dar certo isso. Mas por enquanto, fiquem aí. Uma aqui, outra aqui. Ok. Faltaria até melhor vocês ficarem encostados nessa parte aqui, porque tem a proteção natural do muro, né? Que é essas barreirinhas aqui pequenas que fica na frente. O resto só fica em volta para ativar as torres mesmo. O circo pode ficar aqui em cima. Tem alguém aqui atrás. Cavaleiro de Falcão. E aqui, vocês aqui. Não persigo ninguém, bora lá. Primeira coisa, Cavaleiro de Falcão, a gente vai lá mirar aquela hídrica. Ou a Morath mesmo, pode ser a Morath, vamos lá. Tá, não sei porque não ativou outra torre aqui, achei que eu tava no alcance, mas vamos só um pouquinho mais pra direita aqui que vai ativar. Com a torre a gente vai dar um dano absurdo nas unidades dele lá embaixo, então não precisamos nos preocupar muito delas chegarem muito perto. Vamos ver se eu acerto esses arqueiros aqui deles. Junto com essa galera que tá vindo aqui, a Guarda Negra. Cavaleiro de Falcão, já estão acertando o Morath ali. Eu tenho quase certeza que ela tem a magia anti-unidades voadoras, mas enquanto a gente não vê ela, então vamos aguardar. A Dryad começa a vir pra cá, porque as infantarias dele estão chegando perto.
Poderia até fazer meus arbóreos lá fora brigar, mas com os guarda-negros na garonja ali esperando a gente vai ser mais arriscado. Desse lado aqui, entretanto, tá mais fácil, então vamos sair aqui e bater nessa hidra. Já apoiaram as escadas aqui. Vamos colocar a infantaria mais pra cá e os arqueiros mais pra cá. Mesma coisa aqui, arqueiros vem mais pra cá, infantaria mais aqui. Tomei uma magia aí, cova das sombras, eu acho. Possivelmente eu perco o portão ainda. Vamos fazer todo mundo vir aqui bater na Morath, já que ela desceu nesses arbóreos. Desse lado estamos aqui brigando com a Illidan e ela tá perdendo. Então já que possivelmente não vou ter nem que usar as infantarias desse lado, vou mandar elas pro outro. Que é onde a coisa tá pegando. Vocês miram nesse assassino Kalita aqui, se der. Os Gits também vêm pra cá. Certo, aqueles corsários ali embaixo, o carrasco, entendeu? Corsários. Vou dar uma magia neles aqui pra dar dano. A infantaria já tá a caminho, vou mandar nossa águia vir aqui ajudar a brigar com a Morath. Ela pode ser forte, mas ainda assim tem muita unidade pra ela controlar aqui. Então a galera descendo do muro já, que é bem chato pra gente. Circo, você pode ir pro outro lado ali também ajudar. Que a coisa tá mais complicada ali. Aqui já tá quase todo mundo correndo. Conquistar os portões, então daqui a pouco vai entrar a galera aí. Mataram a Morath, então a gente pode voltar aqui e defender o portão agora. Com a Morath morta, a gente tem mais chance. Continuar mirando nas infantarias fortes deles aí, que vai dar tudo certo. Habitar essa superfície aqui no meio. A câmera desse lugar aqui é meio difícil de mexer, gente. Arqueiros, a gente precisa das torres ativadas, então volta pra cá e ativa as torres. Enquanto vocês atiram flechas. Beleza, agora é só a gente sair lá fora e bater no que sobrou. Vou até acelerar a equipe, não tem o que eles fazer para ganhar agora. Cheguei a gente a perder. Vitória. Inferiores aqui na frente. E no próximo turno a gente ainda vai ter mais unidades para se defender, então eles vão se ferrar. Enfrentando a superfície, errei. Mas tá bom. Vitória acirrada. Uma excelente defesa e grandes perdas para o Morath, então vamos matar os prisioneiros. Ganhamos o atributo Feiticeirida. Nem magia negra e os pactos demoníacos foram capazes de salvá-la diante da superioridade dos adversários. Diminui a custo de ação de herói e defesa pessoal de herói mais 10%. Muito bom. Nossa, eles estão com muito exército aqui, culto do prazer.
Que eliminei a Morgoth em combate, que era a missão. Agora aqui eu vou colar do lado do Kodlek. Pra ficar do lado dele caso ele fuja. Vamos colocar mais um ponto no pêndulo. Dritia sobe até aqui. Sartorel tá fugindo do Durto mesmo. Durto vem até aqui. Realmente o pássaro tá fugindo da gente. Mas do clã Rick, tá ali do nada. Ok. Ali. Quantos turnos pra sofrer atenção? Só 4, então vou esperar, já que eu não tô com pressa mesmo. Círculo é um nível, vamos colocar em mais vida. Minoria de povoado ignora. Cadê o exército que eu mandei vir pro vórtice? Pode vir até aqui. Vai lá me ajudar a pegar os portões. Mesmo que os exércitos não estejam muito fortes, você consegue defender tranquilo. Tá, eu tenho que passar o turno mais uma vez para ver se eu consigo pegar esses exércitos aí. O Kodlek daqui a pouco não vai ter pra onde fugir. Inclusive eu podia estar usando meus agentes para bloquear ele, mas eu tô esquecendo. Cadê o Sartura? Aí. Para de fugir, Kodlek. É só bloquear no exército mesmo pra capturar, porque ficar perseguindo não dá certo. Copa de Prata, Tratado de Paz, não. Só quero destruir os dois exércitos que faltam, só isso. Agora eles vão ficar fugindo, só pra atacar Zael de encerrar o vídeo. Se eu ir lá andando, eu vou sofrer atrição, então eu tenho que continuar andando assim. Cadê a minha gente que foi machucada? Isso aqui. Vem pra cá, bloqueei o exército dele. Meu outro agente que estava atacando as unidades do Sartorel, cadê ele? Não sei. Vamos por baixo aqui, pegar o Sartorel, talvez ele venha pra cima da gente. Dritia fica aqui na campa. Ostion, se puder vir pegar o exército de Sartorael, Kislev, o exército do Kodlek, Merengrad, exército do clã Rikt aqui, só para evitar que ele atrapalhe alguma coisa. At your service.
Você pode vir pra cá. Agora vem até aqui, porque depois daqui é salvo atrição. Me aguarde. How can I assist you? Aqui, recruta Anything is mais possible. arqueiros. Nunca é demais ter arqueiro. E pode botar quatro dessas guerreiras elegantes aqui que você vai segurar qualquer coisa passando esse portão. Zufbar, não sei se eu te dei uma atribuição já de ataque, mas qualquer coisa vai pegar o Code aqui também. Para de fugir, minha gente, vamos brigar. Vocês são guerreiros do caos, não guerreiros dos covardes. Da Drit você vem pra cima, né? Então vamos salvar aqui. E tentar destruir essa galinha gigante aí. Começamos com 29 ventos de magia, tá ótimo, não preciso de mais que isso, acredito. Tá, Dritia, vamos deixar nossa linha de frente de arbóreos aí, e dríades e homens árvore. Na verdade, eu vou ter que voltar um pouco com vocês, porque eles têm 5 canhões dos infernos e eu tenho que ir lá destruir isso. Vocês, espera aqui atrás, rapidinho. Vocês aqui, arqueiros aqui atrás. Só volta pra mim aqui bastante, já que eles estão atacando. Vamos lá destruir esses canhões dos infernos. Eu vou acelerar aqui pra gente chegar lá mais rápido. Eita, mas o canhão tá com uma precisão, hein? Olha. Bom, a gente não pode ficar na frente deles de jeito nenhum, porque eles dão um dano absurdo. Não só ele, né? Tem o Sartorel jogando magia na gente aqui. É muito canhão pra destruir, acho bem difícil conseguir. Só a gente não ficar no alcance de nenhum deles que tá tranquilo. Não vou nem acelerar porque eu acelerei e tomei muito dano, porque eu não tava desviando de nada. Não que me impeça, né? Já que eu tô tomando tiro aqui ainda. É porque realmente é muito canhão, gente. Tomou uma bola de fogo, tá uma desgraça, velho. Tenta focar mesmo aí, porque assim pelo menos a gente elimina um. A minha cavalaria vem pra cá, porque talvez vocês consigam pegar eles mais fácil que eu. Arqueiro, saiu do nosso caramuça. O canhão já foi. Então mirando na gente até. Dando magia do Sartorael. Eu vou tacar fogo nessa galinha até ela ficar assada. Vamos lá pra cima essa galera aí. Mais de espinhos não vão não, porque senão vocês vão se machucar muito. Aí, cuidado com esses guias do Cavaleiro do Caos aqui, gente. Vamos todo mundo juntar aqui no mesmo lugar, porque nossa força está na quantidade de monstros que a gente tem. Eu vou começar jogando um debuff no Sartorael mesmo. Se minha magia não falhar, né, obviamente. Tá, vocês recuam, vocês ainda estão com essa galera aqui. Cavaleiros do Falcão, vem pegar essa galera aqui. Vocês vêm pra cá. Espera que eu já volto pra outra parte da batalha, gente, porque aqui é o foco é os canhões. Sempre. Voltando para a outra parte da batalha. Vamos jogar um pêndulo daqui para cá.
Esse Arthur é um dos senhores mais fortes do caos, então eu tenho que tomar bastante cuidado quando vai lutar com ele. Os cavaleiros ali estão quase mortos. Tem escolhidos aqui, né? Cadê os escolhidos aqui? Vamos jogar um miasma neles também pra dar dano. Arqueiros, manda os caras musos pra vocês fugirem daí. Cavaleiro de Falcão vai lá pro outro lado. Vocês podem atropelar aqui. Irmãs de espinhos, 12 espinhos, vão lá pro outro lado pra ajudar. Se todo mundo se junta aqui, porque o negócio tá feio. O Canhões de Inferno teve um que voltou aqui, vamos pra cima dele. Tomando os espinhos, agora que vocês chegarem aqui, vocês podem jogar seus buffs na galera. Então vamos fazer isso. E o debuff. Acertou a Eva. Esse grupo já era, vamos pro próximo. Muito monstro você matar ainda, acertou a Eva. Acho que você não vai conseguir não. Debuff nele. Aquele grupo ali também já era. Tenta mirar essa Arthura aí, galera. Eliminando ele, a gente ganha. Ainda temos uns trolls aqui, vamos jogar um miasma neles. Quase morrendo. Só mais umas tentáculos na cara. E já era. Agora acabou. Só perseguir, galera. Vocês persigam aqui, vocês aqui, meus cavaleiros perseguem aqui, vocês podem perseguir esses trolls aí mesmo. Eu sei que foi vitória já, você acha que não? Pega os escolhidos ali que são os mais chatos. Sobrou nenhum escolhido, só fugiu alguns trolls ali. Mas tá ótimo, conseguimos bater no exército de Sartorael. E nem precisamos do Durto pra isso. Dois aqui, aqui tem um, então vai sumir de qualquer jeito, então tá ótimo. Vitória pírrica. Beleza, só perdeu um grupo de guerreiros elegantes, vamos matar os prisioneiros. E a gente finaliza com o Durto em seguida. Ganhamos o atributo Fim da Ruína, forças sombrias e corruptoras não são bem-vindas aqui. Atributo por derrotar o Sartorel a gente não tem. Tá, ali é bom que eu consigo atacar o Kodlek, muito bom. Aí eu já consigo eliminar todos os exércitos e talvez acabar com essa invasão e poder focar no resto.
Será que o Austin já atacou o exército do Sartor Elf que sobrou? Esqueci de desacelerar na parte deles pra ver. Afinal, eles estavam do lado ali, né? Essa Numa está gigante aqui nesse lugar. Se bem que tem umas coisas. Ah, tudo da Numa, mas vermelho. Ok. Sacrifício do meio do verão. Vamos colocar nesse aqui, que aumenta os ventos de magia inicial de todos os exércitos. Antes de atacar esse aí, deixa eu ver aqui desse lado. Vou colocar o Durto aqui perto. Vou atacar com a Dritia. Eles vai correr, obviamente, né? Na besta. Vou atacar de novo. E tchau, o exército do Egrim. Não posso acampar, então vamos voltar aqui para a província de Ostland. E colocar a investida mortal. Cova das Sombras. Durto, quero que você venha para um porto, porque a gente vai lá para os Elfos Negros na próxima. Próximo turno, e com esse deltaria agora a gente vai atacar o Kodlek. Tá meia-meia batalha, então vamos lutar aí. E vamos vingar a morte da Arwen. Começamos com 32 vidas de magia, tá ótimo. Ele só tem uma carruagem, que é pra gente se preocupar, então a gente pode colocar nos arqueiros lá na frente já. Cavaleiro vocês têm? Tem um, né? Dois, né? A gente não precisa ficar nem muito na frente, a gente tem alcance grande. Até mais pra trás dá pra gente ficar. Aí. Nossa infantaria pode se preparar pra ficar lá na frente, né? Vocês aqui, vocês aqui, vocês aqui, vocês aqui, aqui, e patrulheiros aqui no meio. O Tariel pode ficar aqui, Charondense fica no meio da galera. Vocês aqui fiquem aqui. Para cima. Cavaleiro de Falcão, vocês podem vir aqui. Cadê a carruagem deles? Certo, a carruagem deles. Otariel, você obviamente vai mirar o Kolek. Lá vem os Cavaleiros do Caos. O sopro de dragão ainda está em cooldown, então a gente tem que só aguardar. Enquanto isso, vamos aqui tentar eliminar esses monstros de guerreiros do caos escolhidos. O Levi já está quase morrendo. Flash de corno no gigante aqui, eu estaria. O corno que já era. Vai virar aquele mortal carpado, será? Bom, antes de eu descobrir, deixa eu jogar uma baforada aqui nesses guias do caos. Mas pensa que vai, Kulik. A gente deu permissão pra ir embora. Ele fugiu, não, cara. Todo mundo tá correndo. Vamos começar a perseguir já. O moleque morreu. E vitória. Só a gente perseguir aí tudo que a gente conseguir. Arqueiros vão andando e atirando pra cá. Vocês andando e atirando pra cá. É bem rápido até.
Para de andar e atirar, que senão eles vão fugir. Só esse grupo ali agora e já era. Sete, seis, três. Foi. Vitória acirrada. Vamos matar os prisioneiros. Só sobrou dois trolls. Vamos ver se a gente consegue atacar de novo. Tchau, dois trolls. E com isso foi o último exército dos Guerreiros do Caos, acredito eu. Devorador de eclipses. Nem mesmo céus turbulentos, os ventos em fúria, a tormenta violenta ajudaram o arauto da tormenta. Nesse dia prevaleceu o aço verdadeiro. Facção destruída, Guerreiros do Caos. E aí? Será que agora a invasão vai acabar mesmo? Só nos resta passar o turno uma última vez no vídeo para descobrir, né? Vamos colocar aqui em Maravilha das Florestas. A gente tem esse pódio de batalha. Você pode vir até aqui e acampar. E tecnologia, quantos ambares eu tenho? 6, então vamos colocar esse aqui, que deixa todo mundo imune a desgaste, e é sensacional. Tomara que realmente tenha sido o fim da invasão do caos. Aí assim ficamos livres desse peso. Acho que a gente vai se ferrar agora, que não tem o caos mais pra gente brigar, porque eu vou pra cima deles com tudo, os meus exércitos. Uma pena que o Durtu não teve nem chance de brigar com algum dos guerreiros lendários, né? Nem precisou dele. Mas ele já fez bastante coisa, né? Tem que deixar os senhores fazer também. Então, pelo visto, acabou aqui o evento. Então vamos lá. Uma era de paz. Quando a última hora do caos foi expurgada da face da terra, recaiu um silêncio retumbante. Mais que um silêncio, a ausência de som. Um nada que ecoa e absorve o vazio da existência. Toda a criação se paralisa. Prende o ar à espera do cataclismo final. É assim, sutilmente, hesitantemente, que a vida se reafirma. Não com um eco grandioso que se assemelha à destruição total, mas nas pequenas coisas que formam a vida em seu conjunto. O canto dos pássaros que perfura o silêncio, tremulante e então robusto. Um hino que desafia a criação, nascido do vento suave que move a poeira dos corpos espalhado pela planície sangrenta de batalha. Se desmancha o feitiço. Veteranos ensanguentados, sobreviventes refugiados, todos eles respiram fundo o ar para seus pulmões pesados e planteiam o cheiro de sabor da vitória, da paz, da vida. Mas e a vida? O que é, senão, uma peleja constante de uns contra os outros? Afinal, toda sebe é um sangrento campo de guerras. Toda planta é assassina. Toda criatura se avermelha com dente e presa. Quando os fracos sequer erguem suas sobrancelhas para vislumbrar um futuro glorioso, os sábios já esperam para ver quem será o primeiro a tomá-lo para si. O escudo da civilização que turvou o golpe letal e preciso do caos se tornou agora um estorvo pesado.
Primeiro que os soltar serão mais rápido a golpear, certamente com um punhal nas costas de alguém. Companheiros que combateram lado a lado na parede de escudos agora se separam, medindo uns aos outros. As alianças se partem e as nuvens da tormenta se aproximam outra vez. Ok. Acho que a gente ganha alguma coisa aqui por acabar o negócio, não. Tá, enfim. Então a gente vai encerrar essa parte por aqui. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Peço desculpa pelo vídeo longo, mas eu queria resolver a invasão do caos já nesse vídeo inteiro, para não deixar para os outros, vou deixar vocês na expectativa. Então já tá todo o vídeo aí, não precisa assistir tudo de uma vez, eu sei que tá grande. Assiste de meia meia hora, se você preferir, de 10 em 10 minutos, como você achar melhor. Mas vejo vocês na próxima parte da campanha do Durto e tchau.